Ei, pessoas, tudo bem com vocês? Mais um jogo de terror. O jogo de hoje é Start Survey. Eu não sei se eu pronunciei corretamente, eu espero que sim. Começar a pesquisa? Sim. Você tá tendo um bom dia? Sim. Eu vou apagar a luz que eu acho que esse jogo vai ser tranquilo. Você tem muitas responsabilidades? Não. Olha em volta por um momento, amigão. O que é toggle? É um belo quarto. E eu dei uma volta incrível. Agora é 13. Press. Aperta, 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 aperta. Ah, peguei o cubo. Eu taquei fora o cubo. Menina, você está familiarizado com os seus arredores? Sim. Calha a boca. Você já teve um ataque de pânico? Bom, você já se pegou se questionando sobre a sua própria existência? Já. Você acredita que aqui tem um deus? Se é o jogo do capeta, sim. Você está respondendo essas perguntas por livre arbítrio? Dane-se. Sim. Você tem certeza? Sim, ninguém me forçou. Você se sente confortável no seu quarto? Sim. Se as luzes se apagarem, você vai ficar assustado? Ai, gente, não. Eu não acredito. Sim. Ah. Você já se perguntou quando você vai morrer? Sim. Talvez agora? Você limpou a sua mesa recentemente? Não. Abra a pasta na sua mesa. Você reconhece os conteúdos da pasta? Uma folha? Sim. Você tem acesso à internet? Sim. Você tem algum inimigo? Que eu saiba, não. Tá muito ruim de ler. Acho que se você ficasse desaparecido, alguém iria ir atrás de você. Eu acho que foi isso, sei lá, vai estar legenda aí. Sim. Pessoas iriam atrás de mim. Você tá sozinho? Sim. Se você gritar, alguém vai ouvir? Olha, minha mãe é meio surda de um ouvido, mas acho que sim. Não. Você tá sozinho? Pergunta se eu tô sozinha. Eu acho que não. Relaxe. Tome um tempo pra relaxar. Tá. Taca isso aqui fora. Eu não gostei dessa garrafa. Joga ela fora. Você está relaxado, cara? Sim, pô. Tem um notebook gamer na minha frente. Oxi, cadê o... Até cozinha de mexer, o mouse. Oxi. Os seus sentimentos são reais e não programados tipo uma máquina? Eu acho que é isso que tá escrito. Sim, tem um sentido pra vida? Bom, é uma experiência, né? Depois que... Tô brincando. Tem um sentido na vida. Você sabe quem você ainda é? Eu acho que tá escrito isso. Sim. Você sabe o que tá acontecendo? Sim, eu tô jogando um jogo e tô num quarto. No jogo. E na vida real também. Se você fosse contado sobre a verdade sobre a sua existência, você iria negar em esperança de uma melhor resposta? Não. Se é a verdade, por que que eu vou negar? Tá perguntando se meu nome é Vitória? É a minha história, por quê? Quando eu faço essas questões, é realmente você respondendo? Sim. Se eu conseguisse provar que você não está consciente, você ficaria chocado? Sim.
Você quer saber a verdade? Sim. Olhe para a sua janela. Beleza. Ó. Olhe em volta de você. Esse quarto, a porta, nada disso é real. Eu fiz esse mundo, eu fiz você. Caramba. Quê? Eu tava tentando te ajudar a ver isso. Eu posso finalmente ver você livre. Caramba, e o jogo fechou. É isso. Joguinho curto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu gostei. Achei o jogo legal, apesar de ter tido um infartinho. O jogo é bom. Eu não entendi muito bem, então eu não sou muito boa com inglês. Então me desculpem pelas palavras mal traduzidas. Se você gostou, curte aí. Tchau.